Balança isso aí. Vamos ver, vamos ver. 60! Quem tem? Marcando 60. Aê! Próximo número. Vamos ver. Qual vai ser? Número. Número 15. Ninguém ainda. O rapaz lá atrás parece que já está quase fechando. Força aí. Vamos ver, vamos ver. 18! Número 18. Quem tem? Quem tem? Quem vai de 19? Pega outro. Vamos lá, não para, não para, não para, não, Clarice. Vamos lá, vamos lá. 29, quem tem? 29, 29. Número 28. Thank you.
pastel de carne, pastel de frango, pastel napolitano, pastel de vento, pastel de banana, pastel de linguiça, pastel italiano, pastel, pastel, pastel. Preço para a população ou para as corpinhas. Thank you.
Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos ofenderam.
Thank you.